A Prefeitura de Matão realizou na tarde desta quinta-feira a inauguração de mais uma unidade do PEV, o ponto de entrega voluntária, onde são descartados resíduos sólidos de diversos tipos. Nessa ocasião, o secretário Marcos Nascimento falou conosco mais uma vez a respeito dessa iniciativa dentro da BioMatão 2017. Como a gente tem dito aí, a grande cruzada da Secretaria de Meio Ambiente, Saneamento e Recursos Hídricos nesse mandato é acabar com o descarte irregular de lixo na cidade de Matão. Então, hoje nós estamos inaugurando o PEV, né, o ponto de entrega voluntária. Aqui a gente vai estar recebendo lixo eletrônico, plástico, metal, alumínio, papelão, vidro e resíduo sólido de construção e poda de árvore até 1 metro cúbico. Ou seja, as pessoas que trabalham com esse tipo de material e que têm esse material em casa, têm esse local para descartar, tem o outro que nós inauguramos em março ali no Adolfo Baldan, e se for uma quantidade maior que essa, tem que levar lá para a pedreira municipal, que é o local que ainda está sendo recebido esse tipo de material. É um trabalho árduo, de conscientização, a gente tem encontrado uma certa resistência, porém a grande população de Matão, ela tem entendido e tem inclusive elogiado bastante esse trabalho, e eu tenho certeza que nós estamos no caminho certo fazendo dessa forma. Nossa luta é constante. Eu gostaria de agradecer muito a todos da Secretaria de Meio Ambiente, ao secretário Marcos, pela luta, pelo empenho, dedicação e a coragem de fechar alguns pontos de entulhos que nós temos na cidade, né? Fechou lá da Narciso Baldan com a Trolese e ontem, quarta-feira, fechou o do Caique, um local onde tinha uma quantidade muito grande de entulho, o pessoal colocava fogo, atrapalhava as aulas aqui no Caique, os moradores da região, enfim, nós fechamos. Agora, nós precisamos da colaboração da população. Esse PEV da Cardim e o PEV do Distrito Industrial Adolfo Baldan, no Paraíso, eles servem para quê? Para receber restos de material de construção, eles servem para receber lâmpadas, bateria de celular, eletrodoméstico que não serve mais, sofá, o que a pessoa tem, não jogue nas vias, não jogue na rua. Vamos ter uma cidade limpa, nos ajude, esses PEVs são para isso. Nós vamos colocar a programação para construir mais PEVs em outras regiões da nossa cidade. Nós temos o galpão da triagem que está sendo construído também para que a gente possa fazer toda a triagem do material reciclável que chega lá, e nesse sentido nós vamos buscando uma Matão melhor, uma Matão mais limpa, mais organizada, e nós precisamos muito que você nos ajude denunciando. Tirou a foto da placa de um carro jogando lixo, jogando entulho, jogando animal morto? Tire a foto. Você vai até a Secretaria do Meio Ambiente e você não vai aparecer na denúncia, mas nós precisamos de provas para poder mandar o fiscal ir lá, detectar da onde que saiu, para que a gente possa efetuar as multas. Você não pode ser conivente com uma cidade suja. A cidade não é do prefeito Schettini, não é dos vereadores, não é dos secretários. A cidade é do nosso povo, é da nossa população. E nós precisamos ter uma cidade melhor para se viver. E com certeza, até 31 de dezembro de 2020, nós deixaremos uma cidade mais digna para se viver.